Hora de conversarmos com ela, Simone Oliveira, que chega trazendo os destaques das regiões Sul e Centro-Oeste de Minas. Olá, Simone, bom dia. Bom dia, Paulo. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Em Juatuba, uma carreta que carregava uma escavadeira derrubou uma passarela na BR-262. De acordo com a concessionária Triunfo Concebra, o veículo seguia sentido Betim, Pará de Minas, quando colidiu com a estrutura, provocando sua queda. O motorista não se feriu. A pista no sentido Triângulo Mineiro precisou ser totalmente interditada para que fosse feita a retirada dos restos da estrutura de concreto que ficou sobre a pista. Em Divinópolis, um acidente envolvendo um carro e uma motocicleta deixou uma pessoa ferida. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o carro conduzido por uma mulher de 41 anos seguia da BR-494 para a MG-050 quando o condutor da motocicleta de 28 anos colidiu na lateral esquerda do automóvel e caiu ao solo. Ele foi socorrido com escoriações. A causa do acidente não foi divulgada. Em Itaúna, um homem de 50 anos foi detido por falsa comunicação de crime. Segundo a Polícia Militar, o homem alegou ter sido vítima de roubo, sendo abordado por dois ocupantes de uma moto que roubaram o celular dele. Ao perceber que os militares estavam em diligências para tentar localizar os supostos autores do crime, o homem confessou ter mentido sobre o roubo para acionar o seguro do celular. No sul de Minas, em Delfim Moreira, um homem de 36 anos morreu após um acidente envolvendo um carro e um caminhão. Segundo o Corpo de Bombeiros, a vítima estava sozinha no carro que bateu de frente contra um caminhão na MG-350. A causa do acidente não foi divulgada. Em Santa Rita do Sapucaí, um adolescente de 17 anos morreu atropelado por um caminhão enquanto andava de bicicleta. Segundo a Polícia Militar, o caminhão foi fazer uma conversão. O jovem estava atrás e não conseguiu frear a bicicleta a tempo. Ele acabou entrando embaixo do caminhão e foi atropelado. O jovem foi levado ao hospital da cidade, mas não resistiu aos ferimentos. Em Passos, pessoas não identificadas furtaram pelo menos 30 metros de fios de cabo do reservatório de água do Serviço Autônomo de Água e Esgoto. Segundo a Polícia Militar, um funcionário do SAAI relatou o furto. A polícia segue à procura dos suspeitos. Ainda em Passos, duas motocicletas foram furtadas. Uma pessoa relatou que a motocicleta dela, uma Honda CG-150 Titan, estava estacionada em frente a uma academia. Quando saiu do local, constatou que o veículo havia sido furtado. Enquanto atendia a ocorrência, a polícia identificou uma outra motocicleta estacionada em frente à mesma academia. Os militares constataram que se tratava de uma moto que havia sido furtada momentos antes na Avenida da Moda, em frente à outra academia. A polícia acredita que as motocicletas teriam sido trocadas pelos autores. Simone Oliveira para o Jornal da Onda.